Diante de Irene, né? Ela fechou o bar, ela que encerrava o pra fora, e Celina foi pro quarto dela, a dar uma descansada, que no dia seguinte, cedinho, antes do amanhecer, ela ia pegar lá o navio. Irene então recolheu o lixo, foi lá pro beco que tinha.
aqui para allá.